Olá, hoje vamos falar sobre o medo de dentista, né? Ou melhor, o medo do atendimento odontológico. Sei que ainda hoje muitas pessoas sofrem desse problema e acabam retardando, né? Ou evitando o atendimento por causa desse medo. Será que tem alguma forma de evitar? E qual a causa desse medo, né? Então você assista o vídeo até o final e eu sou André Wagmack e você está no Divulga Saúde. Aproveite, se inscreva e compartilhe esse vídeo com algum amigo seu que também tem medo de atendimento odontológico. Um dos principais motivos para o medo odontológico são as experiências anteriores, o atendimento realizado de urgência na infância, ou mesmo por ter passado por um profissional ou um local que não tinha uma condição de boa de atendimento, e essa experiência negativa, ela reflete nos atendimentos posteriores, gerando medo, ansiedade, né? Nem tudo é medo, né? Mas talvez uma simples ansiedade de passar por aquela mesma experiência anterior. Mas também absorvemos experiências externas, ou de um familiar, ou de um amigo, e que tem, às vezes, até mesmo prazer de contar aquelas experiências exageradas de como foi terrível o atendimento odontológico, como doeu, como sofreu, e às vezes nem é tudo isso, né? Mas essas experiências relatadas, elas podem gerar, numa terceira pessoa, um medo e ansiedade também, quando for tratar a sua boca. Essa errada associação do atendimento odontológico pode também estar associada com fatores culturais já bem enraizados, né? A gente pode ver presentes até mesmo em filmes, em comédias, em outras, até mesmo literatura, onde referencia negativamente as experiências odontológicas. Muitas vezes, até o próprio atendimento odontológico é utilizado pelos pais como uma forma de ameaça, né? Uma ameaça negativa aí, né? Se você se comportar mal, vou te levar no dentista, ou até mesmo vou te levar para vacinar. E essas coisas podem ganhar uma dimensão maior, né, na cabeça da criança e gerar um trauma, gerar mesmo uma ansiedade ou medo durante o atendimento odontológico. Então, devem ser evitadas essas coisas. Uma primeira dica para você que é pai ou mesmo profissional de saúde é evitar os procedimentos invasivos logo na primeira consulta. A criança nunca foi no dentista e logo tem que passar por anestesia, por extração. Claro, né, que há casos de urgência e emergência que é inevitável esses procedimentos na primeira consulta. Mas o quanto menos invasivo for a primeira consulta, melhor é a adaptação da criança ao atendimento odontológico. E uma técnica que pode ser utilizada durante o atendimento é o dizer, mostrar e fazer. Você não vai logo fazendo o procedimento no paciente sem antes ele saber, né? Senão ele fica, aumenta a ansiedade, toma susto e gera mais estresse. Então, primeiro você fala o que vai fazer, mostra o que vai fazer, o espelho, os equipamentos, como funciona, e depois que o paciente já entendeu, você começa a fazer o procedimento. Dessa forma, há uma maior aceitação e gera menos ansiedade durante o atendimento. E a outra dica, como falei anteriormente, é não utilizar o atendimento odontológico como ameaça, para não carregar negativamente essa experiência da criança ou mesmo do adulto. A última dica, e muito importante, nunca mentir para o paciente. Nunca mentir. A gente tem o costume de falar assim: não, não se preocupa, não vai doer. Isso, dependendo do procedimento, é uma mentira. Alguns procedimentos têm um certo desconforto. Então, ao invés de falar não vai doer, explique o desconforto que ele pode vir a sentir. E dessa forma, você não perde o rapport, né? Você não perde a confiança do paciente. Porque se você fala que não dói e ele sente um desconforto, depois ele não confia mais em você durante os próximos atendimentos. Então, a verdade é o melhor caminho, mas claro, explicado com antecedência e da melhor forma. Você conhece algum amigo ou parente que tem medo de dentista, né? Medo de atendimento odontológico? Envie esse vídeo para ele. Curta também esse vídeo, que você ajuda, aumenta o alcance do vídeo. E também se inscreva no canal, você pode dar dicas de temas para os próximos vídeos. Então, forte abraço e até o próximo vídeo.